da plaquinha. Se distraiu, agora não larga mais. Vamos. As crianças, você consegue fazer a foto dela aí? Ela tá aqui. Arruma aqui, ó, oh, Rony, vem cá. Tá muito
assistiu já? Assistiu. Não é pro meu tempo, praticamente, mas já assisti. É engraçado que lá em casa, o meu irmão gostava muito de assistir TV em canais que ninguém assistia. E existia um gasto de culpar, né? É isso mesmo. E aí eu me recordo, numa sexta-feira, acabou a energia lá em casa, naquela na rua, e aí reuniram a gente pra dormir. Eu e mais dois irmãos, todos com o mesmo quarto. Aí a papai esqueceu a vela no quarto e de manhã cedo ele acendeu e pegou fogo e eu e meu outro irmão mais velho estávamos no quarto. Aí ele descia e falava, mamãe, tem fogo lá em cima, é melhor chamar o Jasper. Sim.
Segura a câmera e vou falar. Não, ele só não olhou, mas eu fiz a foto. Quer fazer? Pode ser, pode ser. Vai. Ah. Amiga. Ok. Coração. Boa, pera.
boca? É. Aí tem nada, acho que é muito, né? Tá bom, é resistiu, é. Já tô mandando os pais. As duas testemunhas do lado deles. Melhor ver. Eu tenho que ficar de lado. É. Um do lado do. É me esconder. Ok. Seus pais estão aqui? Os pais? Os pais? Não. Certo? Então vai dois em dois, um lado ou outro. Certo. Ela vai entregar ali, ó. Ela já vai entregar. Chega, você pega aí. Chega, você pega aí. Chega, você pega aí. Chega,
Conta pra ele aí. Gente, eu tenho que ser. Eles são os homens. A conta. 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 Não se preocupe, eu não vou perder. São já. Não, tô. É um trio fantástico. Vamos combinar uma coisa. Mas não sai do fantástico. É meu. Por que é que tá lá? Por aí. Esse aqui é meu? Não, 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 não,